Olá, todo mundo! A receitinha de hoje é pão de queijo de liquidificador. Em um liquidificador, adicione os ovos, o leite, o óleo e bata bem. Vá adicionando aos poucos o polvilho até incorporar tudo na massa. Transfira a massa para uma vasilha e adicione o queijo ralado e misture muito bem. Corrija o sal, se necessário. Você pode usar forminhas de empada ou forminhas de cupcake. O importante é que você unte elas com óleo. Coloque um pouco de massa em cada forminha, mas não a encha. Deixe uma borda para que a massa possa crescer. Leve ao forno pré-aquecido e asse em 200 graus de 20 a 40 minutos, até que fique bem dourado e com a casquinha crocante por fora. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dê um joinha, se inscreva aqui no canal para receber novos vídeos, não deixem de comentar aqui embaixo. Milhões de beijos e até o próximo vídeo!